O lugar, a pista de Indianápolis. Pouco antes das 11 horas da manhã do último domingo de maio. Mais de 300 mil pessoas aguardam o início daquele que é considerado o maior acontecimento esportivo do mundo, as 500 milhas de Indianápolis, a corrida mais famosa dos Estados Unidos e o maior prêmio do mundo automobilístico. A confusão já está terminando. Os preparativos e os arranjos foram realizados durante todo o mês de maio. Agora, os 33 carros mais rápidos dos treinos classificatórios tomam seus lugares no grid de largada. Eles agora vão encarar 500 milhas num oval de alta velocidade. As velocidades são surpreendentes. Os carros mais velozes passam dos 360 km por hora. As recompensas são comparáveis aos riscos. Um prêmio em dinheiro de 7 milhões de dólares. Se vencer, Emerson Fittipaldi vai ganhar mais de 1 milhão. E o que é mais importante, o campeão da Fórmula Indy tem seu lugar garantido entre os heróis norte-americanos. Quando você vence Indianápolis, principalmente aqui nos Estados Unidos, a sua vida muda. Quer dizer, quando você vai a qualquer lugar, as pessoas não dizem, aquele é o Emerson. Eles dizem, aquele é o vencedor de Indianápolis. Acho incrível a importância e a popularidade dessa corrida aqui nos Estados Unidos. E não é só aqui nos Estados Unidos, mas em todo o mundo. Isso é fantástico. A pista oval de 2,5 milhas é a melhor expressão da importância que os Estados Unidos dão ao automobilismo. Jim Clark descreveu o circuito como as 800 curvas à esquerda, mas na verdade as corridas norte-americanas seguiram uma tradição diferente, um mundo à parte dos circuitos elitistas dos grandes prêmios europeus. As corridas norte-americanas desenvolveram-se nas estradas poeirentas das pequenas cidades dos Estados Unidos e ainda são realizadas ali. Ainda há provas realizadas em feiras estaduais usando pistas ovais, normalmente usadas em corridas de cavalo. Os carros de corrida que andam nas estradas acidentadas são em geral pilotados pelos seus próprios donos, que dependem dos prêmios em dinheiro para continuar correndo. No início do automobilismo era nessas corridas que o piloto conquistava fama. As corridas eram muito populares. Em milhares de tardes de domingo, a poeira voou nas pistas da América. E eram corridas difíceis, e a maneira de você provar que era um dos melhores era morrendo, como disse o meu colega, o Joe Scalzo. Era muito perigoso. A única coisa comparável às corridas daqui são os rodeios. Na minha opinião, para dirigir um carro de corridas, você tem que estar totalmente concentrado. E é bom que preste muita atenção no que está fazendo. E é bom também que esteja em boa forma física. Porque as corridas exigem muito esforço físico, já que você pilota ali com o carro no meio da poeira e ainda tem que ficar tentando controlá-lo, controlar o chassi, as saídas de traseira. Mas eu posso dizer uma coisa, é o máximo. As pessoas nas arquibancadas ficam enlouquecidas e na pista sempre vence o melhor. Eu dirigi algumas vezes sem capacete e nunca usei luvas, nem jaqueta. Só uma camiseta, sabe, uma dessas camisetas brancas que você compra aí em qualquer loja na esquina. A indústria automobilística norte-americana, ao contrário da europeia, não estava envolvida nas corridas. Satisfazer a demanda dos pilotos norte-americanos ficava a cargo dos fabricantes especializados nesse tipo de carro. O melhor projetista da época, o fabricante deste carro revolucionário, foi Harry Miller. Filho de um imigrante alemão, ele era um projetista intuitivo, nunca estudou para ser um projetista. Na sua fábrica em Los Angeles, surgiu uma série de carros de corrida bem-sucedidos, como este Miller 122. Em 17 temporadas, desde 1921, os carros de Miller venceram 87 vezes. Com a ajuda do desenhista Leo Goosen e do mecânico Fred Offenhauser,
Seus projetos determinaram durante anos a linha dos carros norte-americanos de corrida. O que há mais de meio século distingue os motores clássicos de Miller, Offenhauser e Drake já estava presente no motor original Miller 8 de 1920. E esse protótipo foi uma dádiva divina para o corredor norte-americano típico, que, em geral, além de pilotar, era o proprietário do carro. Para sobreviver, ele dependia fundamentalmente do que ganhava com esse carro. Outra coisa que o Miller fez foi produzir esses belos itens em quantidade suficiente para satisfazer as especificações mais detalhadas. Cada peça era acompanhada de um projeto. Era possível encomendar uma peça de Miller ou posteriormente de Offenhauser ou Drake com razoável confiança de que ela se adaptaria ao seu motor mesmo a 3 milhas de distância. Eles lançaram uma enorme quantidade delas, estavam exaustos. Então, quando começaram a envenenar os motores, houve muitos problemas. E o espantoso era que o turbo compressor ficava exatamente entre suas pernas. Os modelos 91 e 122, e quando a pequena turbina que rodava em alta velocidade desmontava, você realmente tinha que rapidamente puxar seus pés para trás e tinha também que apertar a embreagem. Você estava, na verdade, dirigindo em uma cabine com um monte de estilhaços prestes a estourar em seu rosto. Durante um curto período na década de 20, os Estados Unidos dedicaram-se a um novo tipo de corrida, bem adequado aos macios e poderosos Millers, as pistas revestidas. Eram ovais, tinham inclinação lateral e eram inteiramente construídas de pranchas de madeira. Uma pista comum de 1 milha e 1/4 requeria mais de 330 quilômetros de madeira. Seu atrativo era a velocidade. Essa era uma forma elegante de correr, que não era comum a imagem do piloto americano, sujo de graxa, saído das estradas imundas. As velocidades atingidas eram incríveis. Em 1926, Harry Hartz, com 1122, conseguiu uma média de mais de 135 milhas por hora, em 300 milhas. As pistas de madeira eram de difícil manutenção. O tempo e as rodas desgastavam sua superfície. Buracos nas pranchas provocavam batidas, como aquela que matou o Ray Keach, famoso piloto da época. Lou Mayer estava bem atrás dele. Ray Keach me ultrapassou para assumir o primeiro lugar e, aparentemente, atingiu um buraco. Em seguida, bateu no alto da grade de proteção. Essa grade de proteção era uma faixa de aço que circundava toda a pista e caiu atravessada ali na pista. E quando eu ia chegando, vi aquela faixa caindo do alto e, por um momento, não entendi o que estava acontecendo. Mas aí, do jeito que eu vim, eu acabei batendo nela. Durante a Grande Depressão, as pistas de madeira acabaram. Não havia mais dinheiro para manter as pistas e, uma a uma, elas foram fechando. Agora, essas pistas não existem mais. Foram destruídas por furacões, pegaram fogo, ou apenas foram devastadas pelo vento e pelas chuvas. A última, a Altoona, foi destruída em 1931. O evento que sobreviveu foram as 500 milhas de Indianápolis. Esta corrida teve início em 1911, 2 anos depois de inaugurada a pista. Em seguida, ela foi pavimentada com 3 milhões de tijolos e foi apelidada de Brickyard. Nos primeiros anos, carros e pilotos europeus correram ali, mas a partir de 1920 ela se tornou uma pista quase que exclusivamente norte-americana. Faltava agora um carro confiável, com um motor potente, capaz de correr a altas velocidades durante muitas horas. Freio e câmbio não eram tão importantes. E esta era a grande especialidade de Harry Miller. Como o projetista inglês Colin Chapman, 30 anos mais tarde, Miller era obcecado em construir carros sempre mais leves. Neste pioneiro Miller 91, com tração dianteira, ele acabou com o cabo de propulsão, baixou o assento do piloto e assim reduziu o tamanho e o peso do carro. Chegou a experimentar um carro com motor traseiro em Indianápolis em 1938. Seu impacto na corrida foi lembrado durante anos. Offenhauser continuou a desenvolver os motores de Miller, que até 1978 não tiveram rivais em Indianápolis. Os carros de Harry Miller, de um jeito ou de outro, tomaram conta das 500 milhas de Indianápolis. Lou Mayer ganhou 3 vezes com os Millers. É,
certamente tivemos hoje uma bela corrida. Os carros correram maravilhosamente, tínhamos muita gasolina de reserva, o dia estava lindo e com certeza foi a corrida mais agradável que eu já fiz desde que eu comecei a correr. Esta foi a minha terceira vitória em Indianápolis, hein? A pista estava áspera e os tijolos iam se deformando por causa do calor. E lá em Indianápolis, na primeira curva, por causa dessa deformação, a gente não voltava para o chão mesmo depois de uns 3 metros. E por isso já houveram muitos acidentes lá. E é onde tivemos muitos acidentes ainda. O negócio era ficar entre os muros. Tínhamos um muro na parte interna da pista e outro na parte alta da pista, que se inclinava para o lado errado. Inclinava-se para fora, em vez de para dentro. E quando você batia nele, podia ser lançado para fora da pista. A gente não tinha tempo para relaxar. Não é como descer uma reta. Se ela é lisa ou plana, provavelmente a gente pode relaxar um pouco. Mas nos nossos carros não era possível relaxar. Dava a impressão de que a qualquer momento eles poderiam se descontrolar. Era bem difícil. Os projetos de Miller fizeram história no automobilismo mundial. Frequentemente estavam à frente dos desenvolvimentos europeus. Mas o próprio Miller não conseguiu muita coisa por suas invenções. Teve de vender sua empresa em 1933 para Fred Offenhauser. Pobre Harry Miller. Ele perdeu praticamente tudo. Foi à falência na época da crise de 29. Não era muito eficiente como negociante. Evidentemente, ele tinha o seu contador, mas não fazia a menor ideia da situação de sua contabilidade. Uma bela tração dianteira, $15.000. Tração traseira, $10.000. Motores extras para cada prova, $5.000. Esses números eram apenas lançados ao acaso e ele gastava na medida que os recebia. Gastava com coisas como mulheres, coisas caras, gostava de roupas finas. Nunca vi um retrato de Miller em que ele não estivesse impecavelmente vestido. Mesmo quando estava trabalhando na oficina, usava um colete e uma gravata e gastava todo o seu dinheiro. Esperava viver dos direitos de seus projetos e de sua renda pela venda de suas empresas, mas eles também faliram. E os tempos estavam mudando. As pessoas não queriam saber de ideias visionárias. A corrida anual de Indianápolis era sempre marcada por comemorações e exibicionismo. Passou por épocas boas e ruins, mas durante os anos 30 não apareceu nenhum fabricante de carros que pudesse ser comparado ao talento inventivo de Miller. Um carro típico dos anos 30 foi este Studebaker. Foi um dos 5 belos modelos que a companhia preparou para se aproveitar dos novos regulamentos. Eles encorajaram os grandes fabricantes a participar, mas todos perderam para um carro de motor Miller. Com o passar dos anos, um tipo especial de carro foi desenvolvido para participar desta corrida sofisticada, mas internacionalmente isolada, separada das demais corridas do mundo. Foi o clássico Roadster da Fórmula Indy. Grande e robusto, projetado para ter potência e resistência, ele proporcionava poucos confortos para o piloto. Muitas vezes era construído apenas para uma corrida e, por isso, tudo nesse carro era preparado para se adaptar às curvas à esquerda do circuito de Indianápolis. Este projeto convencional dominou durante anos as corridas de Indianápolis. Embora pouca coisa fosse tentada para melhorar a aerodinâmica do volumoso Roadster, houve alguns avanços técnicos. O Bellon Special, construído por Frank Curtis, tinha seu motor colocado na lateral, por exemplo. Ele venceu em 57, 58. Daí em diante, por mais rápidos e confiáveis que fossem, os Roadsters ficaram ultrapassados.
Em 1961, uma lenda das corridas norte-americanas, A.J. Foyt, venceu a primeira de suas quatro Indies em um roadster tradicional com motor dianteiro. Mas atrás, em nono lugar, estava um carro que iria trazer grandes novidades. Um carro cujo desenho iria terminar com as tradicionais roadsters da Indy. O carro era o revolucionário Cooper com motor traseiro. Era dirigido por Jack Brabham, que foi duas vezes campeão da Fórmula 1, dirigindo os mesmos Coopers. No começo, foi desconsiderado pelos participantes regulares da Indy, que o achavam meio esquisito. Mas seu projeto de motor traseiro acabou modificando o desenho dos roadsters da Indy, da mesma forma que havia feito desaparecer os carros de motor dianteiro na Europa. Demorou um pouco mais nos Estados Unidos e, quando aconteceu, não foi por influência do Cooper. Foi Colin Chapman que fez tudo acontecer em Indianápolis com um carro de motor traseiro que a Lotus projetou especialmente para essa corrida. Naquela época, o gênio do automobilismo na Europa era o Colin Chapman. Por isso, eu o convidei para vir aqui na corrida de 62, que, por sinal, era também a minha primeira corrida. E ele comprou seu ingresso e disse, claro, eu vejo você lá. E foi exatamente depois daquela corrida que eu fiz contatos com a Ford, em nome dele e também no nosso. E foi assim que tudo começou. Depois, ele e eu convencemos a Ford de que um carro com o motor deles, projetado por Colin e construído pela Lotus, seria imbatível. Fiquei horrorizado de ver como o projeto dos carros estava parado por lá. A tal ponto que eles não tinham mais aquela vontade de competir que nós tínhamos na Europa e que nos fazia desenvolver carros melhores e mais modernos. Eu realmente achei que tudo o que precisávamos era pegar um carro de estilo europeu, daquele tipo de carro de corrida que já havia sido desenvolvido na Europa, e levá-lo para os Estados Unidos. Seria um sucesso. Além disso, é claro, a atitude dos Estados Unidos nos animou um pouco, pois eles achavam que o único tipo de corrida que importava era Indianápolis, e que essa história de Grand Prix de Fórmula 1 era brincadeira de meninos. Mas quando vencemos a corrida, todos começaram a nos imitar. Em 1963, em sua primeira participação em Indianápolis, Jim Clark chegou em segundo lugar. Continuou participando e venceu dois anos depois. Quando essa nova maneira de encarar as corridas chegou com o Cooper e Jack pilotando, à primeira vista não parecia uma ameaça, a menos que se tivesse uma percepção muito aguçada. Mas aí veio a Lotus. E de repente foi uma revolução. Foi como se o gênio tivesse saído da lâmpada. Da noite para o dia, todos mudaram para o motor traseiro. Infelizmente, nem todos os novos carros tinham sido testados de maneira adequada. E conforme o costume europeu, eles agora eram movidos a gasolina. O perigo aumentou. Em 64, houve um desastre na primeira volta que matou dois pilotos. Disso, a gasolina foi proibida e a corrida da Indy voltou a utilizar metanol, combustível menos inflamável e mais seguro. 1964 foi a última vez que um roadster típico da Indy venceu em Indianápolis. Os competidores da Indy aderiram com fanatismo à revolução do motor traseiro. O bar da Eagle mostrou que o resultado pode ser elegante. Quando vimos o carro da Lotus, ele já estava muito mais desenvolvido que aquele do Jack Brabham e era também muito mais leve. De fato, ouvi o Colin Chapman dizer a um de seus mecânicos que havia muitas arruelas ali e parafusos. Ele disse, não quero essas arruelas aí na hora da corrida, hein? Tirem. E ele queria o carro mais leve possível. Aprendemos algumas coisas ali com o Chapman. Havia chassis, tubulares, várias combinações de molas, suspensão, rolamentos. E eu prestei atenção em tudo aquilo porque sabia que aquilo lá estava vindo para ficar. A revolução do motor traseiro vindo da Inglaterra acabou com os roadsters típicos da Indy totalmente norte-americanos e quase pôs fim à construção de carros nos Estados Unidos. Hoje, os carros da Indy são, em sua maioria, fabricados na Inglaterra. Na corrida de 84, 29 dos 33 participantes tinham sido projetados e fabricados pela empresa britânica Marsh. A equipe de maior sucesso em Indianápolis é a equipe Penske. Eles venceram as 500 milhas de Indianápolis 9 vezes em 2 décadas.
Durante algum tempo, como a maioria dos participantes, utilizavam carros macho, mas agora fabricam seus próprios carros numa fábrica em Poole, no sul da Inglaterra. Hoje em dia, um carro de Indy emprega a tecnologia mais moderna, incorpora inovações de projeto, tem motor turbinado, que agora é proibido na Fórmula 1. A maior parte do carro é construída de fibra de carbono, utilizada nas espaçonaves. Esta é a principal estrutura do carro, mais leve, porém mais forte que o aço. Nessa estrutura se encaixa a suspensão e o motor. O carro moderno da Indy tem muitas coisas em comum com aqueles construídos para a Fórmula 1. Mas há diferenças importantes para atender às exigências de Indianápolis. Os carros são consideravelmente mais pesados que aqueles da Fórmula 1, são também maiores, pesam 250 quilos a mais que os carros da Fórmula 1. O tanque de combustível de um carro de Indy também é construído segundo especificações dos helicópteros militares dos Estados Unidos. Por isso, todo o carro é muito mais forte, o piloto é melhor protegido. Indianápolis tem seus próprios perigos. Os acidentes, quando ocorrem, são muito violentos. A gente corre entre paredes de concreto, não de barreiras, de pneus ou coisas assim. E com uma velocidade de mais de 370 km por hora, uma batida nessa velocidade tem a violência de um desastre de avião. Uma característica das 500 milhas de Indianápolis são as 3 semanas de testes e os 2 fins de semana de qualificação anteriores à corrida. Não há lugares garantidos, só os mais rápidos são classificados. Portanto, não se deixa de fazer nenhum truque tecnológico que permita extrair do carro até a última gota de potência e velocidade, garantindo assim a sua posição no grid de largada. A tecnologia realmente auxilia o piloto quando ele está fora do carro, depois da corrida. Eu tenho um laptop que eu tenho no meu quarto, um computador já antigo, e no final do dia eu pego os disquetes da equipe, volto com eles para o hotel e os coloco no meu computador. Monitoramos tudo o que acontece no carro. Suspensão, altura do carro, o curso da suspensão, velocidade de impacto nos amortecedores, todas as temperaturas, posições de alavanca de câmbio, posição de direção. Monitoramos tudo e fazemos gráficos com isso. E posso levar tudo isso para o meu quarto e recoloco tudo em forma de gráfico. Coloco na tela e sobreponho uma volta à outra depois de fazer alguma modificação do carro. Assim eu comparo a velocidade nas curvas e em qualquer outro lugar. É para ver qual a modificação foi melhor. No carro tudo é digital, a gente pode acompanhar tudo, mas quando a corrida realmente começa, tudo é como era nos velhos tempos. Você nem olha para aquilo tudo, porque se alguma coisa começar a dar errado, seja como for, eu vou continuar. Todas as principais corridas exigem muito dos pilotos. Em Indianápolis, eles também têm de lidar com as incríveis velocidades. Há uma grande pressão sobre o piloto, pois qualquer pequena falha pode ser literalmente fatal e você tem que enfrentar esse risco. E o piloto tem de cumprir essa função, sem saber o que tem pela frente, até realmente chegar ao limite de 350 km por hora. É de tirar o fôlego, não é só virar para a esquerda. Se você começar tenso e lutar contra o carro e a força G, isso acaba com você, seja você quem for. Portanto, deve aprender a relaxar, ficar mais solto, deixar os braços um pouquinho mais relaxados, quase moldado as laterais do carro, sabe? Ficar do jeito mais confortável e deixar o peso ir se distribuindo. Durante quase 3 horas e meia de corrida, um carro de Indy vai várias vezes para os boxes para reabastecer e trocar pneus. Parte do talento do piloto vencedor é saber qual o melhor momento para parar no box. A pista oval de Indianápolis é muito diferente dos circuitos mistos do resto do mundo. Somente 4 homens conseguiram ser vencedores em Indianápolis e campeões de Fórmula 1. O único norte-americano que conseguiu isso foi Mario Andretti. Acredite em mim, é melhor sempre respeitar esse lugar, porque ele sempre pode enganar você. Quer dizer, se você tem muita experiência, entra aqui e diz, ah, isso aqui é moleza, é fácil demais. E assim diz ou pensa isso, e ela vai pegar você.
Porque isso aqui não existe. Não existe outro lugar do mundo, no sentido do que exige de concentração. O fator concentração é fundamental, devido à alta velocidade. E olha, não se esqueça, vamos estar entrando em curvas a mais de 370 km por hora. E é como enfiar a linha na agulha, para conseguir o tempo de se concentrar. Por isso, o fator concentração é essencial, muito mais do que em qualquer outro lugar, porque aqui as coisas acontecem muito depressa. Até 1974, havia uma média de uma morte por ano em Indianápolis. Hoje em dia, embora a velocidade seja maior, os acidentes fatais são raros, mas as batidas são comuns. Tenho passado por algumas experiências desagradáveis durante a corrida. O carro perdeu a direção, saiu da pista por alguma razão e a equipe viu tudo. Eu voltei para a equipe e disse, o carro estava indo bem, mas aí o nariz baixou um pouquinho, senti que ele começou a girar, depois comecei a perder o controle, mas percebi, comecei a endireitá-lo, parecia que eu estava conseguindo, mas aí começou tudo de novo, girei de novo, deixei ele derrapar um pouco e finalmente, por sorte, consegui controlar. Tive de desvirar, mas ele não bateu. Aí consegui controlar e botei na posição. Disse tudo isso e eles me responderam, você está louco? Aconteceu assim? Não há como negar o espetáculo que é Indianápolis. Mas algumas pessoas estão começando a se questionar até que velocidade os carros podem chegar. A velocidade agora está chegando a um ponto, ou já chegou a um ponto, está rápida demais. Ela é realmente rápida demais para que os reflexos do piloto possam acompanhá-la. Ele tem que absorver a curva antes de chegar nela e decidir se é capaz de entrar nela em alta velocidade ou não. E se ele errar, vai ficar em uma situação muito difícil, porque na velocidade em que está, não vai dar tempo de corrigir nada. Em 1991, a equipe Penske venceu de novo. E Rick Mears foi o terceiro piloto da história da Indy a vencer 4 vezes esta corrida. Ele é um campeão que se encaixa nesta comemoração única de velocidade, tecnologia e habilidade pessoal. Você trabalha o ano inteiro para voltar a esta corrida, para tentar vencê-la. Seu objetivo é vencer a maior das corridas. Ela é o máximo para nós. Super Bowl.